Boa noite a todos. Agradecemos a presença de cada um de vocês neste evento tão importante. Esse é um dia de muito orgulho para todos nós colaboradores. E, principalmente, é um grande prazer dividir esse momento com parceiros como vocês. Boa noite a todos aqui. A proposta de valor que nós temos quando falamos em Link Belt, ela vai muito mais além do que o nome ou do que a marca. Vai em algo que toca dentro de cada um dos funcionários, dos colaboradores, da rede de distribuidores. E a nova série de escavadeiras da Link Belt foi desenvolvida para exceder essas expectativas. Eu tenho muito orgulho de trabalhar com a Link Belt, por um motivo bem direto. Nós simplesmente temos a melhor escavadeira do mundo. Nós temos o melhor produto disponível no mundo para aplicação do que ele faz, escavadeiras hidráulicas. A X3E é uma inovação que veio trazer mais valor para o seu negócio. Nós somos a Link Belt, nós temos escavadeira no nosso nome, escavadeira é o nosso negócio e a nossa paixão. Muito obrigado e boa noite. Versatilidade. Esta é uma das características da nova série X3E. Versatilidade. União da força americana com a inteligência japonesa. Versatilidade. Característica que os brasileiros trazem no sangue e no ritmo. Chegou à América Latina e a série X3E é uma oportunidade de evolução para todos.